Se você está estudando filosofia para se exibir, você não sabe o que é filosofia, você não ama o conhecimento. E você nunca vai entender os filósofos. Não é para ganhar dinheiro, não é para passar num concurso, não é para esbanjar o seu conhecimento. Essas todas são formas prostituídas de filosofar. Porque a filosofia é um amor.